a graça do nosso Senhor Jesus, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja e permaneça com cada um de nós, também nesse tempo de culto doméstico virtual aqui da União Paroquial de São Paulo. Amém. Aqui do Vale do Paraíba, na comunidade São José dos Campos, eu quero acolher vocês com a palavra que é o lema bíblico desta semana, que vem do Salmo 98, seu versículo 4, onde o salmista nos convida: cantem ao Senhor com alegria, povos de toda a terra. Louvem o Senhor com canções e gritos de alegria. Cantem ao Senhor com alegria, povos de toda a terra. Louvem o Senhor com canções e gritos de alegria. É isso que nós queremos fazer nesse momento, cantando um hino de louvor. Amado Deus e Pai, agradecemos por mais este dia que nos dás de presente. Te louvamos porque também nesta manhã já renovaste sobre a nossa vida a tua misericórdia. Te louvamos porque tua graça e teu perdão sempre de novo nos alcança, mesmo nós não merecendo. Agradecemos porque dia após dia nos guardas, nos sustentas, nos mostras teu amor revelado em Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador. Que o teu amor possa nos alcançar também neste dia e nos transformar conforme o teu querer. Vem com teu Espírito Santo, abre nossos ouvidos, mentes e corações para recebermos a tua palavra e que ela cumpra na nossa vida o seu propósito, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Palavras do Evangelho de João, capítulo 1, versículos 10 a 18. O Verbo estava no mundo, o mundo foi feito por intermédio dele, mas o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome,
os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. João testemunha a respeito dele e exclama: Este é o de quem eu disse, o que vem depois de mim tem, contudo, a primazia, porquanto já existia antes de mim. Porque todos nós temos recebido da sua plenitude e graça sobre graça. Porque a lei foi dada por intermédio de Moisés. A graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Ninguém jamais viu a Deus. O Deus unigênito que está no seio do Pai é quem o revelou. Palavras do Senhor. Depois do ano conturbado que nós tivemos e as incertezas que se colocam diante deste ano que vem começando, nós precisamos de uma boa notícia para começar este novo ano, não é mesmo? Ainda bem que pela fé e a partir da palavra, nós podemos ter esta boa notícia. E não é uma notícia nova, mas é uma notícia que torna novas todas as coisas. É uma notícia que sempre de novo nós precisamos lembrar, sermos lembrados e também lembrarmos outras pessoas. Certa vez ouvi um pregador dizendo que nós deveríamos todos os dias ao acordar pregar o evangelho para o espelho, para que nós fôssemos para dentro daquele dia cientes do amor e da graça de Deus revelado a nós em Cristo Jesus. E este amor nós somos chamados a também levar adiante. O texto deste final de semana vem do prólogo do Evangelho de João, um texto fortemente teológico, que traz verdades que para nós podem ser muito tranquilas e claras, mas que causaram muita discussão e divisão ao longo da história da Igreja. Talvez a mais controversa de todas: como um Deus vai assumir a forma humana? Como um Deus vai se sujeitar a isso? Como um ser humano nascido de mulher pode ser o Verbo encarnado, o próprio Deus entre nós? Um Deus vindo em forma humana, isso não é possível. Mas é justamente isso que nós relembramos e celebramos todos os anos nesse tempo, o ciclo do Natal, dentro da época do ano litúrgico que nós estamos vivendo. Deus nos amou tanto, ao ponto de entrar na história, de se revelar de forma maravilhosa em seu Filho unigênito Jesus Cristo. Aquele por meio do qual todas as coisas foram criadas, entra na história e nos revela a face do Pai, que nunca se viu, mas que agora nos é mostrada e graciosamente ofertada. Talvez um dos detalhes mais impressionantes deste amor é que ele não é imposto. Deus nos ama tanto, ao ponto de se sujeitar à rejeição, como também nos é deixado claro no nosso texto que aconteceu. Apesar de o mundo ter sido feito por meio dele, o mundo não o conheceu. Apesar de ter vindo para os seus não o receberam. Mas, e este mas é a grande notícia, a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem em seu nome. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome.
Cada pessoa que recebe a Jesus Cristo como Senhor e Salvador, cada pessoa que crê no seu nome, recebe o poder de ser feito filho de Deus, filha de Deus. Todo aquele que recebe a Cristo Jesus como Senhor e Salvador, que crê nele, em sua obra redentora, é filho de Deus. Na fé em Jesus Cristo, nós somos acolhidos, aceitos, somos adotados como filhos. O único modo de sermos filhos é crendo no Filho unigênito do Pai. Uma palavra que nós falamos todas as vezes que nós confessamos a nossa fé através do Credo Apostólico. Apenas crendo em Jesus Cristo, o Filho unigênito, o único Filho da sua espécie, aquele que nos revela a face do Pai, aquele que nos permite chegar ao Pai, que nos mostra a glória do Pai. Apenas na fé neste Senhor, nós podemos ser filhos. Na fé em Cristo, nós somos aceitos, acolhidos e profundamente amados, de uma forma que ninguém jamais nos amou ou nos amará. Você quer uma notícia melhor para começar este ano? Essa é a melhor notícia que nós podemos ter para anunciar e para crer nessa manhã e ao começar deste novo ano. Porque este amor, ele não muda. Independente das circunstâncias, independente das provações, independente de tudo, este amor não muda. Em Cristo Jesus, nós somos aceitos, acolhidos e profundamente amados. A grande notícia está aí. O grande presente nos é ofertado. Mas pela fé, e apenas pela fé, ele quer ser e precisa ser recebido. Porque é apenas através de Jesus, o Filho unigênito, que temos acesso ao Pai, podemos ver a sua glória e recebermos o direito de sermos filhos. É o Filho que nos dá acesso a toda a preciosidade do Pai, como conta a história que recebe o título O Filho. Pai e filho, nos conta essa história, se amavam muito. E já havia algum tempo após perder a esposa, que aquele homem havia desistido de reconstruir a sua vida afetiva ao lado de outra mulher. Ele concentrou a sua energia no trabalho, na sua relação com o filho, e é uma atividade que lhe passou a ser cara e prazerosa: comprar quadros de arte. Picasso, Matisse, Van Gogh. Com o passar dos anos, reuniu na sua casa um acervo respeitável, raras vezes aberto à apreciação do público local. E então veio a guerra. Nada nem ninguém foi capaz de impedir que seu único filho fosse para o fronte. Uma vez lá, em pouco tempo, o rapaz se destacou por desafiar a morte, correndo todos os riscos para salvar colegas feridos. A um deles em especial, confidenciou sobre o gosto do seu pai por quadros de pintores famosos. Ele pessoalmente gostava de alguns olhos sobre a tela cuja paisagem apresentasse água em movimento. Um dia, porém, no afã de salvar mais um patrulheiro, tombou mortalmente ferido e morreu. Quando aquele pelotão retornou da guerra, entre os sobreviventes estava o amigo mais chegado daquele jovem valente. Pensou logo em aproximar-se do velho pai, que vivia só e devia estar sofrendo. Mas não quis fazê-lo de mãos vazias. Como sabia rabiscar alguns contornos humanos, procurou desenhar da melhor maneira que pôde o rosto de seu bom amigo e salvador, o filho daquele velho senhor. Tocou a campainha, identificou-se e estendeu-lhe o presente. Com mãos trêmulas, o pai desembrulhou.
olhando demoradamente o rosto do seu saudoso filho, agradeceu ao jovem soldado seu gesto e o elogiou por retratar com precisão os traços mais significativos de seu amado filho. Alguns anos se passaram e o velho pai descansou. Após anunciar nos jornais, o leiloeiro estava pronto agora para iniciar o leilão dos quadros tão famosos e preciosos. A disputa prometia. Ao dar o início, o leiloeiro leu as regras de praxe e acrescentou que, por ordem do proprietário, o primeiro quadro a ser leiloado se intitulava O Filho. Abriu então para as primeiras ofertas, mas não houve oferta alguma. Insistiu: se não houver uma oferta pelo quadro O Filho, não haverá leilão. Todos começaram a protestar com veemência. Nós não viemos pelo filho, disseram. Nós viemos por Matisse, por Picasso, Van Gogh. Como insistisse o leiloeiro com o filho, um senhor muito humilde, nem sentado estava, nos fundos do salão nobre, ergueu a mão e disse timidamente: olha, senhor, eu não tenho mais do que 10 reais. Se eu tivesse, eu os dava pelo quadro, filho. Alguém dá mais? Gritou o leiloeiro. Como ninguém se manifestasse, após a terceira chamada, ele bateu o martelo e disse: o filho está vendido para o cavalheiro lá dos fundos. Enquanto o senhor se dirigia à frente para efetuar o pagamento e levar o filho para casa, o leiloeiro surpreendeu a todos, dizendo: senhoras e senhores, o leilão está encerrado. Diante do protesto de todas as pessoas, ele abriu solenemente o testamento do proprietário e nele estava escrito: aquele que levar o meu filho, levará todos os meus quadros. É apenas por causa do filho que nós podemos ser filhos. É através do Filho Jesus Cristo que nós temos a revelação do Pai. É apenas em Jesus Cristo que nós podemos ver a face do Pai. Que nós possamos nele receber tudo aquilo quanto Deus nos oferece. Que nós possamos receber este presente que graciosamente nos é oferecido. Que nós possamos, pela fé, receber a adoção de filhos. Que a boa nova do Evangelho, o amor de Deus revelado em Cristo Jesus, possa nos impactar profundamente, possa nos transformar de tal forma que nada mais seja igual. Amém. Credo niceno, constantinopolitano. Creio em um só Deus, o Pai onipotente, Criador do céu e da terra, e de todas as coisas visíveis e invisíveis. E em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, e nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz de luz, verdadeiro Deus de verdadeiro Deus, gerado, não feito, consubstancial com o Pai, por quem foram feitas todas as coisas, o qual, por nós e pela nossa salvação, desceu do céu e encarnou pelo Espírito Santo na Virgem Maria e se fez homem. Foi crucificado em nosso favor sob o poder de Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, e ao terceiro dia ressuscitou, segundo as Escrituras, e subiu aos céus, está sentado à destra do Pai, e virá pela segunda vez em glória para julgar os vivos e os mortos, e em seu reino não terá fim. E no Espírito Santo, Senhor e vivificador, o qual procede do Pai e do Filho, e juntamente com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, que falou pelos profetas, e a Igreja, una, santa, católica e apostólica, confesso um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos
e a vida do século vindouro. Amém. Eu te convido para se juntar a mim em um momento de oração. Vamos falar com o nosso Deus. Oremos. Amado Deus e Pai, nós queremos te agradecer, porque também nesse dia de culto, tu nos lembras graciosamente tudo aquilo que tu nos ofereces. Quando tu entraste na história em Cristo Jesus, obrigado, Senhor, porque nele nós temos vida, nós temos perdão, nós temos salvação. E nós te pedimos, Senhor, nos concede fé neste Senhor, neste nome que está sobre todo nome, para que realmente nós possamos usufruir de tudo aquilo que Jesus Cristo conquistou para cada um de nós ao se entregar por nós. Pai querido, nós queremos interceder também nesse momento por todas aquelas pessoas que ainda não conhecem o Teu amor, por todas aquelas pessoas que não têm um relacionamento com Jesus Cristo enquanto seu Senhor e Salvador. Senhor, que Tu possas com Teu Santo Espírito continuar soprando, que Tu possas, Senhor, continuar tocando e transformando vidas pelo Teu agir. Tu possas, ó Deus, também derramar a Tua bênção sobre todas as paróquias da nossa IECLB. De forma especial, nós intercedemos por nossa união paroquial aqui do estado de São Paulo. Tu possas, ó Deus, estar com cada liderança, com cada ministro. Tu possas, ó Deus, dar da Tua sabedoria. Que Tu possas também, Senhor, nos dar ânimo para continuarmos Te servindo ali onde Tu tens nos colocado. Pai querido, nas Tuas mãos nós queremos também entregar todas as pessoas doentes, enlutadas, todas as pessoas que sofrem, seja pela razão que for. Que Tu possas, ó Deus, se colocar ao lado de cada uma delas. Que elas possam sentir o Teu amor, o Teu cuidado e a Tua presença, renovando o seu ânimo e a sua esperança. Nas Tuas mãos, Senhor, entregamos este ano de 2021. Nas Tuas mãos, Senhor, entregamos esta nova semana que vem iniciando. Te pedimos, ó Pai, vai à nossa frente. Nos mostra por onde devemos caminhar. Temos tantas coisas, Senhor, dentro de nós. E tudo nós queremos resumir, orando juntos, assim como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha o Teu reino. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Louvemos todos juntos.
Também no dia de hoje nós queremos ir com e sob a bênção do nosso Deus. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto bondoso e lhe dê a sua paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos na paz do nosso Deus. Sirvamos a Ele com muita alegria. Um abençoado dia e uma abençoada semana para você e para sua família. Amém. Thank you.